Hello everyone, welcome back to one more English class here. Então, olá pessoal, bem-vindos a mais uma aula de inglês aqui. E no vídeo de hoje nós vamos aprender aqui mais um vocabulary, né? Mais vocabulário por meio de música, né, pessoal? Sempre que eu trago aqui música para vocês, eu digo o quanto que é importante aprender por meio de música e o quanto que isso ajuda a gente a sempre improve, a sempre a melhorar mais, né? Então eu trouxe aqui hoje uma música, Sweet Child O' Mine. Eu tenho certeza que você já conhece, né? Se você não conhece, você vai conhecer agora, porque é uma música muito conhecida, certo? Então vamos lá, pessoal, vamos analisar essa música. Não vou passar ela como de costume por completo, porque ela é muito longa, como vocês podem ver. Então, para o nosso vídeo, para nossa aula também não se prolongar muito, hoje eu vou estar só passando aqui para vocês as partes mesmo. E se você quiser ouvir a música completa, depois só você dar uma pesquisadinha ali no YouTube que você acha, tá bom? Então vamos lá, separa aí seu material, seu caderno, seu lápis, faça anotações daquilo que você achar importante e vamos começar. Então aqui o cantor ele começa falando, né? She's got a smile that it seems to me. Vamos entender então. Quando a gente fala she, a gente já sabe a quem a gente está se referindo, né? Que é ela, né? Lembra, a gente tem lá a listinha de pronomes. I, you, he, she, it, we, you, they. Lembra dessa listinha? Você deve se lembrar então que o she significa ela. Então ele está falando, toda essa música aqui é em referência a she, a ela, correto? Então she's got a smile. Esse got aqui, G-O-T, é a mesma coisa que have. Muita gente confunde, tem dúvida a respeito do got, porque ele pode ter muitos significados, e isso realmente. Mas quando você entende, quando você pega o contexto de toda a frase, do que está sendo dito, e simplesmente ter um got ali no meio, você vai conseguir entender o que aquele got significa. Basta você entender o contexto, sabe? Porque o got, como eu falei, pode ter muitos significados. Mas se você entende o contexto do que está sendo dito, você entende o significado dele ali no meio, tá bom? Então, o got, ele é usado para substituir outras palavras, tá bom? Não sei porquê, acho que talvez para ficar um pouco mais fácil, um pouco mais rápido, digamos assim, né? Mas esse got é aqui, ele tá ocupando o mesmo sentido do have. Have é o verbo ter, né? Eu tenho, você tem, né? I have, you have, she has, it has, he has, né? Então ele tem, ela tem, we have, nós temos, certo? E esse got ali, ele tá ocupando o sentido do have, que significa ter, tá bom? É a mesma coisa. Então, she's got. Ela tem. Eu poderia dizer she's have, né? Ela tem também. She has. Ela tem também. Deu para entender? Então, esse got, mesma coisa que have, tá? She's got a smile. O que ela tem, então? She's got a smile. Smile significa sorriso. Muita gente confunde smile com happy. Acha que happy e smile é a mesma coisa, ou que happy significa sorriso, enquanto smile significa feliz. Mas é o contrário, tá? Smile significa sorriso, ou sorrir também, né? Como também happy, como happy significa feliz, tá bom? Então, duas coisas diferentes. Happy, feliz, smile, sorrir ou sorriso, tá bom? Então, ele tá falando aqui que ela tem, né, um sorriso. She's got a smile that it seems to me. Ela tem um sorriso that it seems to me. Seems significa parecer, tá bom? Parecer, sabe? Sabe quando você quer falar assim que tal pessoa parece tal personagem? É, ou, não sei, parece que tal pessoa hoje não tá muito legal. Esse parecer é seems, ok? Então, nesse caso aqui, she's got a smile that it seems to me. Ela tem um sorriso que me parece. Então, ela tem um sorriso que parece. She's got a smile that it seems to me.
Reminds me of a childhood memories. Então, aqui a gente tem uma palavra cognata, que é o memories, que só de ouvir e de ler também essa palavra, você já sabe que significa memória, tá bom? Remind significa lembrar, tá bom? Remind, né? Lembrar. Childhood significa infância. Então ele está dizendo que ela tem um sorriso que faz ele lembrar das memórias de infância, né? She's got a smile that it seems to me reminds me of a childhood memories. Então ela tem um sorriso que faz eu me lembrar de memórias de infância, né? Olha que bonito. Agora ele fala que, né, em relação ali a esse sorriso que faz ele lembrar das memórias de infância, ele diz where everything was as fresh as the bright blue sky. Então, fresh significa fresco, bright significa brilhante, brilhoso, né? Blue é a cor azul e sky significa céu. Então ele quis dizer ali que as memórias de infância, né? Durante a infância, tudo era fresco como o céu azul brilhante, né? Ele quis dizer isso. Então tudo era fresco como o céu azul brilhante, né? Agora ele fala, agora ele diz assim: Now and then, when I see her face. Então, now and then, às vezes, when I see her face. Face significa rosto, tá? Então, quando I see, né? See, ver, tá bom? I, lembra lá do pronome? I, eu. You, você. He, ele. She, ela, tá bom? Então, aqui nesse caso, I see. Quem see? Quem vê? Eu. Então, now and then, às vezes, when I see her face, quando eu vejo o rosto dela, né? Her, lembra? Her, dela, tá? Muita gente ainda confunde her com him. Him, dele. Her, dela, tá bom? Então, now and then, when I see her face, às vezes quando eu vejo o rosto dela, she takes me away to that special place. Ela me leva para aquele lugar especial, tá? Então, place significa lugar, special, uma palavra cognata, que significa especial, né? She takes, ela me leva. She takes me away to that special place, para aquele lugar especial. E agora ele diz, and if I stare too long, né? E se eu olhasse, se eu encarasse por muito tempo, né? Too long, I would, eu, né? Eu iria provavelmente, né? Probably. Eu iria provavelmente break down and cry. Eu iria perder o controle e chorar. Eu iria provavelmente perder o controle e chorar. Agora ele fala Sweet Child O' Mine, minha doce criança, né? Agora ele fala assim, She's got eyes of the bluest skies, né? Novamente esse got aqui, que significa nesse sentido de frase aqui, ter, tá bom? Então ela tem, né? Tá falando de she, ela, então ela tem, she's got. Ela tem eyes significam olhos, tá? Eyes, olhos. She got eyes.
She's got eyes of the bluest skies. Então, blue, lembra que é azul, tá bom? Mas aqui ele não tá falando que que o olho dela é só blue. Ele tá falando que é the bluest, que significa o mais azul, entendeu? Não é só azul, é o mais azul. É o mais azul de todos os céus. Deu pra entender? She's got eyes of the bluest skies. Então ela tem os olhos mais azuis do que os céus, entendeu? E agora ela fala assim, agora ele fala assim, as if they thought of rain, como se eles pensassem na chuva, né? As if they thought of rain, thought of rain, né? Rain significa chuva. Então, as if they thought of rain, como se eles pensassem em chuva, né? Porque quando tá para chover, o céu fica bem escurinho, fica bem mais azulado, né? Então ele tá fazendo essa comparação, né? Dos olhos dela seriam os mais azuis, né? The bluest, né? O céu mais azul entre os céus, né? Que ele tá querendo dizer. Como se eles quisessem, né? Chover, entendeu? Como se eles estivessem pensando em chover. E agora ele fala, I hate. Aqui ele tá falando dele, né? I hate. Eu hate. Hate significa odiar, né? É o verbo ali odiar. Então ele tá falando eu odeio. I hate. Eu odeio to look. Eu odeio olhar dentro daqueles olhos. Into those eyes. Então, eu odeio olhar dentro daqueles eyes, daqueles olhos, and see an ounce of pain. E ver ali um começo de dor, né? Pain significa dor, tá? E agora ele fala, her hair reminds me of a warm, safe place. Então, hair significa cabelo, tá? Her tá falando dela, então her hair, o cabelo dela, her hair. Her hair reminds me. Lembra que remind é lembrar? Então, o cabelo dela me lembra. Reminds me of a worm. Worm significa quente, tá? Worm me lembra de um lugar quente, né? E seguro. Safe significa seguro. E place, lembra que significa lugar? Então, her hair, cabelo dela, reminds me lembra of a warm, safe place. Me lembra de um lugar quente e seguro. Where as a child, I. Então, como se eu fosse criança, onde quando criança eu iria me esconder. Então, os cabelos dela me lembram de um lugar quente e seguro, onde quando eu era criança eu iria me esconder, né? Hide. Hide significa esconder, tá? Acho que voltou aqui. Acho que voltou, a internet não tá muito boa. E agora ele fala, and pray for the thunder, né? E orar, né? Pray significa orar. Então, e orar, né? Pelo thunder, que significa trovão, e orar pelo trovão. E a chuva, né? To quietly pass me by. Então, ele tá querendo dizer que ele orava, né? Que ele iria, nesse lugar escondido, ele iria orar para que o trovão e a chuva passassem quietos por ele, né? Ou seja, não passassem por ele, né? Mais uma vez, thunder significa trovão e rain significa chuva, tá bom? Ele tá falando doce amor meu, tá bom? Então, sweet child o' mine, minha doce criança, sweet love o' mine, meu doce amor, né? Doce amor meu.
Agora ele vai repetir constantemente aqui a frase Where do we go, né? Where do we go? Where do we go significa para onde nós vamos? Bom, pessoal, então foi essa a nossa aula de hoje. That's our class of today. I hope you guys enjoy it. Então, espero que vocês gostaram e que também conseguiram aprender aqui algumas palavras que talvez você ainda não conhecia, né? E é isso, pessoal. Até a nossa próxima aula. Não esqueça de sempre continuar revisando aí as palavras que você espera que você tenha anotado, né? Para uma constante revisão até fixar de fato na sua cabeça, tá bom, pessoal? Então é isso. Beijos, bye bye.